maternal. Hoje a tia Carla trouxe a folhinha de número 17. Quem sabe o que é isso aqui? É uma beterraba. E eu trouxe a beterraba aqui para vocês verem, olha. Olha, uma beterraba. Quem é que gosta de beterraba? Eu adoro beterraba. Então vocês vão pedir a mamãe para cortar um pedacinho da beterraba aqui, ó. Tia Carla cortou um pedacinho da beterraba e vocês vão pintar a beterraba com a beterraba de verdade. Olha, vamos primeiro, ó, sentir o cheirinho dela, ó. Ai, que delícia, eu amo beterraba. Vamos lá? Vamos pintar então a nossa beterraba? Não esqueça de colocar nome e data. Vamos lá, vou pintar a minha e vocês aí vão pintar de vocês, hein? Vamos lá. Ai, olha, gente! Que lindo que tá ficando a minha beterraba! Um colorido maravilhoso! Olha que lindo! Vou já mostrar pra vocês como é que a minha tá ficando, hein? Olha! Olha! Lindo! Quero ver de vocês, hein? Beijinho, tchau, até a próxima!